O homem da janela é uma criatura sorrateira. Ela aproveita o anoitecer para atacar suas vítimas. Fazendo jus ao seu nome, a criatura sempre coloca sua cara na janela antes de atacar sua próxima presa. Cara, pra que a gente assina tantos canais se nenhum canal tá passando nada legal? Enfim, Meu Deus, eu vou aproveitar e Loki! comer minha. Tubo. O que que você tá fazendo entrando na minha casa com. Pera, o que que é isso na sua cabeça? Por acaso você vai mergulhar? Mergulhar? Como assim? Olha pra sua cabeça, cara. Você tá com um snorkel. Ah, Loki, é que não, eu só botei qualquer coisa de proteção. Ah, Loki, pera não aí. há tempo. Pera aí, você Um colocou homem. qualquer coisa de proteção e você achou que isso aí iria te proteger de alguma coisa. E primeiramente, Tubo, você acha que é quem pra entrar na minha casa sem bater na porta, sem tocar a campainha, ou muito menos sem ser convidado? Ainda mais hoje que eu comprei uma pizza gostosa e nem vem querer pegar nenhum pedaço porque ela tá quentinha e tá deliciosa. Bom. Loki, eu não quero nenhum pedaço dessa sua pizza pudding. Eu só quero Não te quer? dizer que o homem da janela tá na sua casa. Homem da janela está na minha casa, mas tipo assim, o homem da janela não é aquela criatura que geralmente ela aparece na janela? E eu acho que é tipo um mito. Tipo assim, ô Turbo, eu enfrento várias criaturas, mas essa, sem dúvida nenhuma, é a mais sem sentido. Como que existe uma criatura chamada Homem da Janela que fica na janela? Cara, nem faz sentido. Existe uma criatura chamada Tren Eater. É, você tem uma razão, mas Treant é um demônio metamorfo, não é igual o Homem da Janela. A não ser que o Homem da Janela seja um demônio também. Mas enfim, você tá querendo dizer que você parou na minha casa, veio aqui com um snorkel na cabeça, porque tinha um Homem da Janela na minha janela me espionando? Exatamente, na real é isso mesmo. Tá. Onde ele tá? Porque eu não tô vendo nenhuma criatura. Cara, eu já falei pra você parar de tomar os seus remedinhos. Tá te fazendo mal, cara, é sério. Literalmente você tá ficando muito esquisito. Eu não tenho nada na minha janela. Literalmente nada. Até porque também eu pesquisei e o homem da janela, ele não tá aparecendo na nossa região. Ele aparece em outras, então pode ficar tranquilo. É, fala isso pro cara que tava na sua janela te espionando enquanto você tava olhando sua pizza e mudando seus canais. Tá, eu vou olhar de novo pra ver se tem alguma criatura. E olha só, não tem nada. Até porque o Homem da Janela nem existe, Tuba. Isso aí é história da carochinha. É tipo aquele do Boitatá, sabe? Enganação. Ô, Loki, depois de tanta coisa que a gente viu, você consegue mesmo não acreditar no Homem da Janela? É, eu acho que sim, porque, tipo assim, eu já acreditei em várias coisas, mas essa aí sem dúvida. Tá, e vamos supor que o Homem da Janela tá aqui agora. Pelo que eu sei, o Homem da Janela gosta de atacar individualmente cada pessoa. Então, se a gente vier em junto, dupla, duplenha, ele não vai atacar a gente, entendeu? Eu acho, pelo menos é assim que funciona. E olha, não tem nada lá fora, nem carro passa, então pode ficar bem tranquilo. Tá vendo? É justamente por isso, pra ninguém ver. Aí o carro passou, eu vi o homem da janela. Tá, eu vou ver em outra janela pra confirmar que não tem nenhum homem da janela. Vou olhar nessas janelas aqui de trás, vou olhar na. Por que que minhas portas estão abertas aqui, hein? Aí, ó coisa esquisita acontecendo. Ah, isso aqui não é coisa esquisita, porque às vezes você e o Zequinha, né, ficam sempre entrando na minha casa e deixando as portas abertas. Isso é um problema, você não sabe que eu mexo com várias criaturas? Pra Bom. começar, o Zequinha sabe-se lá Deus onde ele tá. E É eu verdade, ele deu uma. não venho aqui faz tempo. Ele fez uma viagem meio esquisita, e aí você também não vem faz tempo. Mas, pra começar, você não explicou até agora por que que você tá com o snorkel. Pra cá você vai entrar na piscina? A piscina tá suja, tá? Só pra te avisar. Ah, Loki, vou tirar Tubo, essa eu bosta acho que você tá então. me enrolando demais. Eu vou voltar a comer minha pizza porque não existe nenhum homem da janela. Se você quiser, a gente pode botar um filminho pra assistir, entendeu? É, você vai ver um filme de terror que já vai acontecer com a gente se você não ficar. O quê, cara? Não existe nada. Eu nem liguei a TV. Pode ficar tranquilo. Eu sei que você tem medo. Beck? Irmão Beck? Olha pra trás. Ah, não tô vendo nada, Turbo. Ai, cara, o que que é aquilo? Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, Turbo. Peraí, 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 peraí. Esconde. Aquele ali é o homem da janela? Aquele ali é o homem da janela? Pior que parece com as imagens representadas. Turbo, você fechou a porta da frente, né? Você fechou a Não. porta da frente? Fecha então! Ai! Fecha! Meu Deus do céu, ele tá ali! Ele tá ali, ele tá me olhando. Ele tá me olhando. Turbo. Ai, cara, e agora? O homem da janela tá na minha casa. Então, quer dizer que é real. Beleza, Eu te planos. falei, seu bobão, eu te Vamos falei. fazer planos. Bom, eu não tenho nenhuma arma aqui. Eu posso ir pro meu laboratório. Então vamos pro laboratório. Vem comigo, Turbo. Vem comigo. Vem comigo. Ah, ele tá ali. Ai. Ai, parece que ele sabe o que a gente vai fazer. Tá, você tem algum plano pra chamar a Cara, atenção dele?
Flock, eu vou ficar distraindo ele enquanto você vai buscar as armas. Mas como você vai... O seu plano de distração é ficar dançando na frente dele? É isso mesmo. Mas que dança é essa? É skibidibi. Eu inventei agora, ó. Mas até que você dança bem. Tá, beleza, ele tá te olhando. Tá, eu vou correndo pra lá e vou pegar as armas. Tubo, fique vivo enquanto isso. Tá, calma, deixa eu correndo. Ai, tomara que ele não me seguiu. Vamos, fecha a garagem antes que ele me siga. Tá, calma, vamos descer o elevador. Beleza, Tubinho, fica tranquilo. Estou pegando as armas. Ai, será que tem armas preparadas? Tomara que o robozinho tenha colocado as armas do jeito que eu pedi pra uma próxima missão. Robozinho, uma criatura invadiu a nossa casa. Ela se chama Homem da Janela. É sério, ela existe. Eu também achava que não existia, mas ela existe. O Homem da Janela é real, robozinho. E ele está aqui e eu preciso da sua ajuda. Tá, calma. O Homem da Janela está na nossa casa. Sim, robozinho, acabei de falar isso. Pera, você deixou o tubo sozinho lá em cima? Sim, ele está distraindo a criatura, senão eu não conseguiria vir pro laboratório. Por quê? De acordo com minhas pesquisas, o Homem da Janela gosta de atacar individualmente cada vítima. Caraca, é verdade. Isso quer dizer que o tubo está ferrado. Ai, robozinho. Tá, beleza. Você colocou algumas armas dentro do baú, robozinho. Pô, diz que sim, diz que sim. Tomara que você tenha colocado, porque senão o tubo... Ah, você colocou. E não foi qualquer arma não, hein, robozinho. Muito obrigado. Colocou aqui uma AK, bastante munição. Vou pegar tudo aqui. Também botou uma 12 e bastante munição. Tá, calma, deixa eu testar. Uou, calma, ela tá carregada, ela já vem carregada. E deixa eu testar outra aqui também. Beleza, tá funcionando, é melhor testar antes, né, do que na hora H ela não funcionar. Beleza, tomara que essas armas sejam eficazes, senão vou ter que utilizar os meus robôs. Tá, vamos lá. Robôzinho, me deseje sorte, tubo, estou indo. Cara, esse elevador demora pra caramba, né? Estou chegando. Tô indo mesmo, é porque o elevador demora. Calma, vamos lá, vou abrir a garagem aqui. Beleza? Flock! Ai! Me ajuda! Tubo, o que que aconteceu? A criatura tá te segurando! Me ajuda! Ah, ela tá te levando, tá te arrastando! Ai, caraca, como que a criatura pegou o turbo tão rápido? Nem demorei tanto! A criatura, o Homem da Janela, não é tão fraco assim, então eu não posso subestimar ela. Beleza, calma, ela foi pra lá, então... respira, Loki, respira, você precisa salvar o seu amigo Turbo! Calma, Tubinho, estou indo pra aí. Calma. Ela pode estar por aqui. Calma. Onde você tá, homem? Da janela. Ai, o tubo está caído. Tubinho! Você está bem? Tubo! Calma. Calma. Ah, ele tá respirando. Ufa, então ele não está morto. Ele tá de olhinho fechado, então ele tá meio que desmaiadinho. Mas pelo menos o Homem da Janela não conseguiu matar a criatura. Que é o Turbo, né? Porque é uma criatura de tão esquisita. Olha a cara dele, que esquisito, velho. Tá, agora cadê o Homem da Janela aqui? A outra... Ai, ferrou! Entra dentro de casa, entra dentro de casa! Ai, o que isso? A porta bugou. Calma, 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 calma. Ai, eu esqueci de fechar a porta. Que porta esquisita. Sai, bicho feio! Calma. Tá, beleza. Eu preciso atrair a criatura pra dentro da minha casa. Eu acho que vai ser melhor. Porque lá fora, eu não sei, ela pode me pegar com a força dela. E aqui dentro de casa, eu conheço já a minha casa. Eu posso dar a volta nela aqui pelas mesas e tudo mais. E eu posso atirar nela com mais facilidade. Então, eu vou atrair. Entra aqui! Ela entrou. Eu nem precisei gritar, ela já entrou direto. Calma. Ela tá aqui. Ela tá vindo por aqui. Ai, colado que ela vai vir, colado que ela vai vir. Ai, ah, ela tá ali. Toma, bicho feio! Toma! Calma. Calma, eu preciso correr. Vem me pegar, eu tô no segundo andar, bicho feio. Criatura uribunda. Calma, vou entrar aqui. Aí quando ela passar, eu meto o tiro nela. Vai ser isso que eu vou fazer. Vai. Ai, ela veio direto pra mim, como ela me viu. Ai. Toma. Ai, meu Deus do céu. Ai, corre, Loki. Pula pelo telhado. Ela tá em cima de mim, não preciso dessa senhora. Corre, ai meu Deus do céu. Se eu cair daqui eu vou morrer, porque eu tô sem armadura. Toma, bicho feio. Calma, tem a piscina ali que eu posso pular. Eu acho que essa é a minha chance. Calma. Ai, não vou conseguir. Nossa, quase que eu morri. Toma. Ai, mete tiro nessa criatura feia. Vai! Ela tá desviando, eu acho que ela tá tomando tiro. Ela tá desviando dos tiros, ela tá fazendo uma nova estratégia. Calma.
Morre, bicho feio! Morre! Ai, caraca, velho, que bicho esquisito! Na moral, eu nem sabia que essa criatura existia! Toma! Tiro, carrega, carrega! Vou usar a 12, que eu acho que é melhor. Vai, de pertinho! Ah, ela tá se carregando, sem munição! Calma, de pertinho! Vai, de pertinho é melhor! Uou! Uou! Uou, consegui matar! Caraca, velho! Consegui matar a criatura! Meu Deus do céu, foi complicado, mas eu consegui matar ela. Pelo amor de Deus, que criatura nojenta. Tá, agora eu preciso ajudar o Turbo. Calma aí. Deixa eu tacar talvez um copo de água em cima da cabeça dele. É, talvez melhora. Deixa eu ver se tem algum balde de água aqui dentro da minha casa. Calma aí, Turbinho. Eu consegui matar a criatura sem a sua ajuda. Tá, tem um balde aqui. Deixa eu pegar esse balde, beleza. Calma, Turbinho, tô chegando. Tô chegando, cara! Turbo, acorda! Eu acho que ele tá bem desmaiado. Ô, amigão! Turbo? Ai, pelo visto, então, ele se machucou feio. Tá, eu vou ter que levar ele pra alguma ambulância. Tomara que só tenha um homem da janela, né? Porque se aparecer mais um, eu estou ferrado. Eu não tenho armas suficientes pra isso. E eu fiquei sabendo que tem a mulher da janela também. É, tomara que ela nunca apareça, pra ser sincero.